É, o Jacob Bizarro faltou The Beast só. Vamos de Eve. A gente tem que ir até a Mother. Bora. Ah, é, deixa eu passar um Edzinho que eu esqueci. E vamos até a Mother. Nossa, eu tô me sentindo até estranho, velho. Pegando. Depois de tantas horas de KMB. Poder pegar o item que aparecer. Quer dizer. Se o jogo deixar, né? Eu pego. Esse porém aí. É, o Razor Blade tira. Tira um coração vermelho e aumenta meu dano. Não tem uma bobinha sobrando aí, não? Nossa, olha um dive face. Caraca, eu posso fazer um reset raro agora, velho. Minha cabeça tá bugada já, velho, por causa desse KMB. Mano, não tem nenhuma bombinha não pra nós? Não, Razor Blade dá dano, aumenta seu dano também. Na sala que você usar só. É isso, né? Vamos pro boss. Ah, tá se defendendo aí. Calma, pega isso. Eu não devia ter pego o coração. Calma. Tudo isso pra tentar achar uma boba, alguma coisa, e não tem nada. Triste a vida. Acho que não tem bomba. Onde que eu tenho que ir? Pra Mother, né? Ah, vamos direto pra cá? Como vai? Talvez eu morra, mas vamos. Tem que agora, se eu usar meu Razor Blade... Tinha que ser, né? A primeira sala, né? Tudo bem. Espero. Sim, instalei um mod para as portas ficarem mais bonitas. Não é nada por enquanto, mas vou pegar. Sai daí, nem safado. Demorei nem um pouquinho pra ver os bichos. Saudades bomba.
Nossa, um hit desse cara aí eu faleço. O jogo só fechou, mano. Eu fiz uma run inteira de 2 horas de cair em B e não aconteceu nada. Aí, na Eve, o jogo só fecha. Ah, é porque o Windows tá fazendo algum... Mano, o Windows tá atualizando alguma coisa, velho. O Windows abriu algum bagulho e bugou meu jogo. Não sei porque meu Windows tá o dia inteiro atualizando coisa, velho. O Windows abriu algum bagulho, foi atualizar alguma coisa e bugou o game. Caraca, o PC... Não fez nada com KMB, é quando eu chego na Eve, crash. Tem que voltar do início do andar, né? Saudades do... Eu vou tomar hit de novo aqui. É óbvio que eu não tenho como desviar aqui. Vamos nós de novo. Saudades do Afterbirth. Quando o jogo crashava, você voltava na sala, né? Não voltava no início do andar. Ai. Já tá tudo errado, velho. O jogo já me bugou, mano. O que é que esse jogo fez comigo? Calma. Ah, eu não queria matar um deles, eu queria tomar um hit em um deles. Aí. Pensando naquela sala ali que tinha crashado, né? Não! Mano, eu não dropei nenhuma bomba até agora. 0 bombas em 2 andares, e contando. 0 bombas. E 0 bombas nas 2 lojas que eu vi também. Oi. Óbvio que não ia acertar, né? Caraca, me acertou atrás da pedra ainda. Vai ter o cofre de novo um dia? Um dia vai, com certeza. É, hoje muito tem alguma coisa com cocô, né? É a maior temática desse jogo. Cheers up.
Nossa, ainda bem que esse coração fugiu de mim. Bom, qual coisa era só... Na real, vem cá, coração. É, não deu tempo, mas tudo bem. Tenho bomba. Olha, uma bomba. Que milagre. Eu não tenho dinheiro pra comprar ela. O bicho literalmente nasceu em mim. Ele literalmente nasceu em mim. E era um bicho que não tinha como saber que tinha nessa sala. Vambora. Meu Deus, acaba. É, não tive boss. Quer dizer, não tive... Paca. Olha, acho que eu prefiro aqui do que o baú. Não! Nossa, foi quase. Esse andar escuro é muito escuro, velho. Ah, vocês estão tudo esperando eu abrir aí, né? Mesmo coração, graças a Deus. Mais um coração. Tá marcado ali, mas não tem um... Não tem outra bomba. Não! Bem velho. Pensei que ele ia dar auto dash, eu já me preveni
Eu já fui passar antes que eu ficasse preso. Talvez isso aqui dê ruim, mas... O ruim desses bichinhos estarem no canto é porque... Agora eu tenho um familiar no canto ali, inútil ali. Tá, isso foi bom. Tem outra pera marcada ali. Oh, deixa eu mudar minha tela, que eu tô até agora com um bagulho de... Com um negócio de... dos craftings do... do KMB aberto. Eu pego outro coração e uso o Razor Blade. Como é que eu não tive nenhum pacto até agora? E obviamente eu não tenho bomba pra abrir aqui, né? O jogo necessita de bombas, viu, pra poder continuar. Chave em compensação. Meu Deus. Joker. Ok, tem as duas bombas para continuar. Posso gastar ela sem querer. Bom, eu tenho pacto em todos os andares agora, né? Calma. Vou deixar a Joker no chão. Pra eu não usar ela sem querer. Só não posso esquecer de pegar ela de volta. Tá aparecendo só no cantinho aí, né? Ah, agora sim. Nada aqui. Tá. Não, duplicou o coração. O meio coração vermelho. Nossa, ainda bem que eu me livrei dos meus corações vermelhos, senão essa minhoquinha ia ficar me curando.
Fora, né? Tem uma pílula ali. Me arrependi de pegar ela? Talvez. Bom, eu tentei pelo menos. Se invocar uns bichinhos humilde, hein? Boa. Ah, foi bom. One equals power. Tô com a Joker. Vambora. Só não tenho coração pra trocar no pacto. Ah, ele explode em coisa, né? Não devia ter atacado ele ainda. Ai, droga. Nossa, eu não tô vendo minha vida, mas eu tenho 2,5 de coisa. 2 corações e meio. Preciso de vida, mano. Caraca, esse bicho que entra na terra é muito chato, mano. Tem passivo, né? É, quase gostei. A gente tem de bateria. Tá, tenho 3 corações. 4. Carrega não mais meu item com Jumper Cables. Será que vai carregar de novo agora com Jumper Cables? É, só porque eu não... Porque eu não posso sair pra usar carga. Esse é o 2 já, é, né? É, eu pisei no botão. Aí é sacanagem, né? Como é que eu passo ali? Tá. Eu não vou ter mais carga, né?
antes não tá direito. Nossa, eu nunca joguei Zelda, acredito? Joguei, tipo, o primeiro Zeldinha, sei lá, em algum emulador de um jogo de PS2. Range up. E é isso. Um dia eu vou comprar o Zelda do Switch e eu vou jogar. Mano, eu tava pesquisando, falando de jogo antigo. Tava pesquisando uns Bombermans que eu jogava na época, que eu vi o Dino jogando Bomberman esses dias na live. Mano, é tipo... Nossa, é bizarro. Porque... Na minha cabeça era muito incrível. Mano, eu jogava todo dia Bomberman. Todo dia. E nossa, o gráfico é muito ruim. Muito estranho ver. Caraca, é muito estranho. Na minha cabeça era um pouco mais bonito. Mas a tela é mó... Tem muito zoom. A tela é mó pequenininha. É muito estranho. Não sei se hoje em dia eu conseguiria jogar de novo. Perdi a conta de quantos corações eu tenho, acho que é 6. Sai, mosca. Para o boss. Mas é bizarro, tipo, sei lá, na época eu jogava, tipo, o mesmo jogo todos os dias e nunca cansava. Às vezes eu nem, tipo, passava das fases ou bagulho assim e jogava todos os dias. Era bizarro como se divertia com muito menos. Sério, que eu tomei outro hit, mano. Se eu pegar Joe, se eu pegar o Abano, ele vai me dar corações? Se eu não tenho coração vermelho, ele vai me dar algum coração? Acho que dá 3 só, não dá 6 mais não. Fiquei com medo de pegar os dois e falecer. Ou dá 3 ou dá 2, mas não dá 6 não. Pelo que eu me lembre. Por que eu não explodi essa pedra, né? Bom. Não precisei usar as duas Jokers nesse andar. Vambora. Ah, eu sei como é. Na época do ensino médio eu jogava bastante ainda. Mas depois eu comecei a trabalhar e fazer faculdade e eu fiquei, tipo, anos sem praticamente jogar nada. Nossa, eu tenho 2 coraçõezinhos só.
Meu Deus do céu. Mano, tem muito bicho na tela, velho. Tô bugado em saber qual que é meu e qual que não é. Não consigo jogar, pensando que podia fazer algo melhor. Nossa, eu queria ser assim. Se eu fosse assim, acho que eu tava rico, mano. Não consigo ser assim, mano. Porque não tem algo melhor pra fazer. Saudades do item de bateria. Nossa, mas onde o coração tá, né? Nossa, não tenho esse pensamento mesmo. Eu posso pensar, tipo, se eu tiver alguma coisa pra fazer. Fico pensando, caraca, eu podia estar fazendo tal coisa, mas eu não paro e faço tal coisa. Eu continuo fazendo o que eu não devia. Mas eu faço o que devia, no fim das contas. Talvez última hora, talvez, mas eu faço. É verdade, né? O cara tá vendo live. Quer dizer, ele pode estar vendo live e assistindo. Ah, não, essas máscaras de novo, não. Eu não sei se eu ficaria feliz ou triste se na minha época de escola tivesse nessa pandemia. Eu ficaria feliz porque eu não gostava de ir pra escola, mas eu não ia aprender nada. E não aprender nada ia me prejudicar bastante. Então, eu ficaria feliz, mas hoje em dia eu ficaria triste se eu tivesse tido... Não tivesse tido aula presencial. Ficaria feliz na hora, mas no futuro ficaria triste. Mano, vocês estão vendo o que eu tô vendo ali, chat? Vocês estão vendo o que eu estou vendo que tem ali? Ah, e eu acabei de expressar uma bateria, importantíssima. Não, é um mod que eu conserto o Black Market que eu tô usando. Eu instalei um monte de mod de coisinhas assim. Das portas, de consertar o Black Market. De avisar quando... Eu devia ter deixado do... Tá, eu devia ter deixado um mais perto ali, né? De avisar do bagulho dos sonhos. Instalei um monte de mod. Bom, eu vou pegar já. Vou mostrar o Black Market, porque meio que tá bugado. Quando aparece... Ou não aparece Black Market, ou você vai pro erro direto, um bagulho assim. Olha isso, mano. Agora eu preciso urgentemente de vida, mano. Se eu não tiver uma loja ali, eu vou ficar triste. Tá, calma. Isso eu quero.
Olha, em outras situações eu pegaria o coisinho aí, mas essa... Nossa! E ainda por cima vai... Meu Deus, chat. Ainda por cima eu vou ganhar o efeito do The Wafer quando tomar hit. Meu Deus. Ah, eu tenho que usar uma na Joker, né, velho? Ah, é verdade, né? Eu tenho... Bom, mas o outro foi bem melhor. Tipo, é verdade, eu esqueci que tem a mochilinha. Mas por sorte, o outro foi bem melhor. Ai. Ai! Amigo, você pode parar, por gentileza? Obrigado, hein? Sacanagem essa sala aqui, mano. Já vamos nós de novo. Se eu tivesse uma Car Battery aqui, minha vida seria tão feliz. Normalmente um bagulho, um botão pra você pisar secreto pra abrir os baús. Acho que aqui não vai ter. Opa. Ai. Ai. Caraca, tô muito hit desses caras, velho. Ah, mano, se não fosse esse D1, eu já teria falecido já. Eu estaria morto. E aí funciona a sala de espinho? Sala de espinho funciona. Eu não tô conseguindo falar mais. Funciona assim. Não, né? Por que não? Vambora. Dar Fury aí. Muito Alan ainda nisso, mano. Contagioso. Ai. Confuso. Uma livraria ali. Deck zero. Tem uma sala de espinho aqui, mas não tenho tanto.
Tanta vida. Caminha por aqui em cima. Na real, não tenho coração pra. Não tenho lugar pra usar o D1. Acabei de achar um lugar. Calma, deixa eu ver o que foi pra trás ali. Eu pensei e depois já tinha pisado. Posso sair do meio? Obrigado. Eu tô deixado uma... uma moedinha daquelas, né? Muito útil, já que eu não vou ter mais loja. Lugar pra usar. Será que eu não devo ter muitas salas mais pra carregar meu item? Calma. Eu vou usar uma Joker já, porque eu não vou conseguir levar as duas de qualquer jeito. Então eu vou usar uma já. Joker. Eu peguei sem querer, velho. Eu ia pegar a bateria. Não tem problema. Nossa, eu já virei o Gup. Calma, eu peguei 3 itens do Gup. Chat. Gups Hair... Ah, eu tô com a Gups Hairball. Nossa, esqueci. Ah, bom, deu um. Vou ficar com o Monster's Manual. Polaroid, tava pensando. Vedurei, mano. Ai. Bora. Calma, tem chance dos monstros menos virar o quê?
da Mora, The Beast, The Lost. Olha, você conseguir pegar The Lost, você vai ter todos os pactos, né? Quer dizer, vai ter a chance máxima de todos os pactos, porque você não tem como diminuir. Então você tem que conseguir chegar muito overpowered, basicamente, mano. Não tem muito segredo, não. Tem que tentar chegar o mais forte possível. Você tentar aproveitar todos os pactos, explorar o andar inteiro, tentar achar as salas secretas, que agora nessa DLC tem muito item OP nas salas secretas. Mas é mais você ir tentando até se achar uma run boa mesmo. Não tem o que fazer. É, agora de Lost só pode pegar um pacto, né? Não vou pegar isso aí, não. Olha, acho que estamos bem, hein? Nossa, parece secreta aqui? Aparentemente não. Ai. Ficar voltando no coração é muito chato. Fala, gente, boa noite pra quem tá saindo aí. O jogo me desse uma Trophy Diamonds. Eu já tem outra carga de novo. Calma, chat, me dá um minuto. Voltei. Cara, essa altura... Chef Diamonds. Meu Deus, tem duas aqui por falta de uma. Two of diamonds. Por falta de uma, tem duas. Agora a gente tem uma escolha. Eu posso levar... Eu acho que é mais jogo levar Chef Diamonds, né? Do que levar Joker. Porque eu vou ficar com 999 moedas, mano. Calma. Tem uma sala secreta. Ou aqui ou aqui.
Tá. Agora super secreta quebrou. Onde está aqui? Provavelmente está aqui. Faltou uma. Consegui a carga. Two of diamonds. 999 moedas. O Money Cost Power. Eu ganhei 10 de dano nessa última Two of Diamonds. Live mais longa não. Mais longa não, mas. Tá fazendo umas lives bem longas ultimamente. É que mais culpa do KMB, né? KMB toma muito tempo. Bom, não tem por que eu duplicar essa Joker agora. Espero. O Ed aqui é um item da hora de fazer run mesmo. Não sei nem que bicho tinha nessa sala. Não vou ficar usando bomba. Kill essa altura do jogo. Faltou só um BFF e um Hive Mindzinho. Ah, não. Não vi. Ah, tá. Um cantinho. É agora, vambora. Verdade, eu podia todos entrar na sala de espinho, agora já foi. Zerou o primeiro Crash hoje. Provavelmente eu vou jogar o segundo amanhã. GG. Liberamos. Birdcage. Eu gosto desse passarinho.